Você tem tempo para aprender inglês? Quantos cursos você começou e não terminou? Chegou o método de ensino mais moderno de conversação em inglês. Sleep Learning. Aprenda dormindo. Com Sleep Learning, você aprende dormindo. É isso mesmo, dormindo. Durante um período de sono, o subconsciente das pessoas está preparado para receber informações. Ligue agora para 549-8388 e a partir de amanhã você aprenderá dormindo. Sabe como? Você liga o seu gravador no nosso timer especialmente programado, coloca debaixo do seu travesseiro um microfalante especial e durma tranquilo. Na primeira hora da manhã, basta você ouvir novamente enquanto você se prepara ou durante o seu café da manhã. Assim, você estará aprendendo com o mais revolucionário método de conversação em inglês. Ligue agora para 549-8388 ou escreva para Rua Vergueiro, 1883, 7º andar. Agora você tem tempo para aprender inglês.